Vamos ter a grata satisfação de ver ao vivo como um quadrinista desenha as figuras da história em quadrinho. Eu vou chamar para vocês Franco de Rosa. Pode subir, Franco. Quadrinista. Palmas para ele. Ele faz o programa de TV. Vamos nos colocar ali. Na TV Geração, com o programa Arte do Desenho. Ele é vinculado pela internet, tablet, iPad, iPod. E pode ser acessado a qualquer momento. É muito interessante, gente. Ele vai desenhar o Batman em 3, 4 minutos, rapidinho. E as crianças vão ter oportunidade de ver também. Eurico, dá para ligar o telão ali atrás também? Não, só na frente. Aí, então vamos virar um pouquinho para lá para vocês poderem ver também. Vamos lá? Thank you.
primeiro? Os personagens do teatro. Nós vamos chamar o Franjinha, que é o professor Juliano. Vem aqui, Franjinha. Aqui. Palmas para ele. Gostaria de frisar que o Juliano foi nosso aluno, participou dos FAQs no início e fico muito contente dele estar hoje na carreira artística. Ele dirige o grupo Educato de teatro e está até com uma peça aí, como chama? Delas. Ele é professor nosso também das unidades, tá? Onde tem teatro. Eu vou chamar agora Magali. Da unidade Granja Viana, Carolina Ribeiro Guastaferro. O Cascão, também da unidade Granja Viana, Felipe Pina de Noronha. Da unidade Paz, Mônica Rafaela Almeida Otero. E da unidade Paz, Cebolinha Matheus Ojeda. Muito obrigada a vocês, ótimo, podem voltar aos seus lugares. Eu queria agradecer ao coreógrafo, que hoje não pôde estar presente, que criou algumas das coreografias, Lurian Cortez. Hoje ele teve um evento lá em Brasília, está em Brasília, mas desejo felicidades para vocês, viu? Muito sucesso hoje, tenho certeza que nós fizemos direitinho o que ele ensinou. E agradecer a Arlete, professora de Educação Física, que também realizou as coreografias. Professora Cláudia, professora Débora, que ensaiaram essas crianças tão bem ensaiadas. Gostaria de agradecer a todos, ao som, a Rosângela, ao Edson, ao Cadu. Cadu vem aqui na frente também, que sem ele, ele é o diretor de palco. É ele que manda, sai e entra. Muito obrigada. Ao Eurico, a Sandra Biesta pelos vídeos. Ao Roberto pela filmagem. Aos senhores pais pela presença e convidados. Agora eu vou chamar a figura principal aqui, os dois professores de Educação Física que vieram caracterizados. Entre aqui, Batman e Flash. Tirar fotografia com Batman, então ele vai estar aí à disposição. Eu gostaria de também agradecer ao Maurício de Souza, que gentilmente nos deu uma mensagem direcionada aos alunos do FAQ, do Colégio Objetivo. Muito obrigada, Maurício de Souza. E ele nos enviou um exemplar histórico. Um exemplar histórico. Essa revistinha é a primeira edição da Mônica. Mostra aqui para eles. A primeira edição da Mônica de 1970. Nós vamos distribuir para as crianças da plateia na saída e para os nossos alunos também. Tudo bem? Então, muito obrigada também ao Maurício. Eu sei que os senhores já entraram, já viram a nossa exposição. Nós montamos uma banca ali na frente, montada pelos professores de artes. Não é para levar nada dali. Ali é só exposição. E as telas das crianças, de todas as crianças que estão expostas ali também, realizadas em sala de aula pelos professores de artes. Eu queria agradecer aos professores, coordenadores de unidade, coordenadores de área, enfim, a Magali, nossa coordenadora geral, a todos envolvidos neste FAQ para que ele pudesse ser o sucesso que está sendo. Muito obrigada a todos mais uma vez. Crianças, vocês vão sair por aqui. Quem
os pais da unidade Paz recolherão as crianças na sala VIP. E os pais da unidade Granja Viana, ali na concentração onde as crianças chegaram, ali na escadinha. Vamos lá? Os pais, por favor, por favor, por favor, os pais continuem sentados para não haver um tumulto. São muitas crianças.